Eu vim, há 8 anos eu faço Revelação, né, o Carnaval na Bahia, Grupo Revelação, canto com eles, também dá lá na internet, se quiser dar uma olhada. E eu falei, depois do Carnaval vou passar umas férias. E esse meu irmão veio da Espanha para o Brasil. Então eu queria, com a licença dessa rapaziada maravilhosa aqui, muito bom, eu queria chamar dois amigos aqui, que eu fiz fora do Brasil, e que me convidaram a mim, vamos para João Pessoa passar as férias, eu não sou bom de nada, eu vou. E vim. Juninho Santana, por favor, Juninho. Aí assim, eu vou falar logo, que aí eu não falo mais, só canto. Beleza. Cadê só um beijo, um abraço. Foi meu tio Valmir, Santana. Cadê o tio Valmir? Tio Valmir. Obrigado, tio Valmir. Tia Mara, eu adoro o mar. Eu adoro o mar. E meu avô Luiz, com toda a sua família, que está com presente, meu avô, tá? Vou estar com ele. E deixar um beijo para toda essa muvuca do Nordeste. Eu confesso que não sabia que o samba tinha essa força aqui. Meu pai sempre falou, Nordeste bicho pega, Nordeste bicho pega. Cheguei aqui, maravilhoso. Já falei demais, agora eu vou cantar alguns sambas que eu gosto. E algumas coisas que a gente faz lá no Rio de Janeiro, lá em São Paulo. E se Deus quiser, farei aqui muitas e várias e várias e várias e várias e várias. E antes de ir embora, você vai cantar aquele samba pra mim. Ré maior. Esse samba vai lá do meu barraco. Agora eu vou cantar até o engessado com você. Chega mais, Juninho. Vamos lá, mano, mano. Esse samba vai lá de casa. Rapaziada do samba moleque que tá aí também. Olha o samba moleque. E vai lá, e vai lá.